Grande abraço a todos, professor Marcelo Moraes. Queria apresentar para vocês um produto meu, que eu criei, que é uma vídeo apostila. Apostila, todo mundo sabe o que é. Você tem um texto, você lê e você estuda. Só que esse formato meu de vídeo apostila, ele funciona da seguinte maneira, da seguinte forma. Você tem a explicação aqui em texto e do lado você tem um QR Code que você aponta a câmera do seu celular e você assiste a aula junto comigo. Beleza? Essa vídeo apostila tem dois objetivos. Ela permite a você reduzir essa conta de energia elétrica de R$500 para boletos de R$197. E ela também permite a você aumentar o seu faturamento. Dentro dessa vídeo apostila tem estratégia para você diminuir o valor da sua conta de energia elétrica e aumentar o seu faturamento. Você tem uma empresa, você tem algum produto para vender? Aqui eu tenho uma página, um capítulo dedicado à estratégia para você aumentar o seu faturamento com vídeos meus. Ou seja, eu vou fazer um vídeo seu apresentando o seu produto no meu canal no YouTube com mais de 100 mil seguidores. Não são somente bastasse isso, eu vou criar estratégias de engajamento para permitir você vender mais. Professor, você está falando de ouvir falar? Não, estou falando de ter sido feito. O meu curso de eletrônica de apenas R$20 vendeu R$87 mil. Um curso meu de R$20 vendeu R$87 mil. Eu posso usar essa mesma estratégia para vender o seu produto ou o seu serviço. Qual é o preço dessa vida possível? Apenas R$100. Se em 30 dias você não atingir o objetivo de reduzir essa conta de R$500 para R$197 ou aumentar o seu faturamento com as estratégias que eu vou passar para você, eu devolvo esse valor de forma integral. Clica lá embaixo, faça a sua inscrição, depois me chama no WhatsApp para que eu comece a trabalhar para você e por você por 30 dias. E lá vem chuva, galera, tá ventando muito.